praça. Eu vou fazer o rap que só se compromete. Eu vou matar o Sazori e depois a marionete. Sem marionete de você dá pena. Pra mim você é mais um fantoche do sistema. Falou que taca fogo, eu sinto em te dizer. Que chame de AB de negro, eu vou andar sobre você. Ei amigo, pega a visão e o conselho. Cê não vai andar sobre ninguém, isso não é o mar vermelho. Ele me entendeu, bem inteligente. Antes de passar por cima eu vou fazer um racho bem na sua mente. Nada com nada, nem tem isso, tem camada, o sofro é todo lixo. Esse cara tá achando que vai me tuchar, só que eu tô velho, mano, cê não tem um compromisso. Já esse daqui falou que eu sou uma marionete. As ideias que se aborda, na verdade ela se transborda. Eu sou marionete, mas já me entrega minhas cordas. Isso é mentira, eu falo pra você. Tá ligado, tudo aqui cê vai tomar no cu. Mano, tá ligado que eu tô fazendo esse verso. Que hoje eu tô na leste, mas eu também vim da sul. Tô botando tudo com esse cara. Sabe, meu parceiro, eu falei que você vai tomar no cu. Ele é marionete, já se ligou nossas cordas. Eu não sei com o coração, me chamo de Cacuçu. Se você é Cacuzu, conheceu na Santissu. Tá ligado, mano? E eu faço rap. E agora a mana nem comenta. Eu tô com as correntes de Andrômeda. E hoje sua derrota, ela vai ver como eu ferenda. Olha esse cara falando, não tem levada. Rima de verdade, camarada, pega essa flipada. Ele fala que fazer isso daí é muito fácil. Só que esse cara pra mim não arruma nada. Ele não entendeu que é moleque. Você rimando desse jeito é bad black. Olha pra minha cara, o Sassoni vai tomar um pau. Eu sou o negão que lembra que faz o rap. Valeu, quem gostou das imagens, a JS Fortes! Diferentemente, mente. Valeu, quem gostou das imagens do rap Marinote! Ixi, calma aí. A JS Fortes! Do rap e Marinote! Pera aí, Ixi. Levanta uma mão só pra cima. Pra Fortes e a JS aqui. Uma mão só pra cima. Pode abaixar. Uma mão só pra cima pra Marinote do rap. Deitou, meu amigo! Caralho, tio, vocês estão... Deitou! Vamos lá, vamos fazer a parada do certo. Levanta uma mão só, quem gostou das imagens de AJS e Fortes, por favor. Eita porra, mano, o Andrade deitou, caralho! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mano, vai ser impossível fazer isso aqui, mano. Tá correndo, tá dando. Vamos tentar de outra maneira aí, barulho e grito. Mão pra cima e grita, hein? Sem maldade, vocês estão aqui de testemunha. Barulho, hein? Mão pra cima e grito, quem gostou das rimas de AJS Forte! Mão pra cima e grito, quem gostou das rimas de do rap Marinote! O que eu faço aqui pra mim? Aê, pai, o bagulho vai funcionar assim. Deixa pra cá, eu conto de pai dessa. Ah, mas é injusto, sem vergonha. Mas tá bom, vai. Não, vamos fazer assim mesmo, mas assim, senão não vai acabar nunca, não. Tá. Levanta uma mão só de novo, desculpa aí o processo. É, família, fica bagulho. Fortes e AJS, é muita gente, família. Daqui, ó, daqui pra cá eu conto. Do de azul pra cá. Esse aqui de quem? Do de azul pra cá. Demorou, eu vou daqui pra cá. Tá. Vai, vai, vai.
engarrafamento de gente aqui. Demorou. Temos o número, o número é 159, certo? Agora, diferentemente, a mão pra cima, esquerda, direita, próximo, seu corpo. Quem gostou das imagens do rap Marinotti aqui na esquerda? Por favor, hein? Mesma fita, ó. Vou daqui da bolsa pra cá, demorou? Deu 159 a 132, então fortes e a JS 1-0! Vamos deixar morrer, não? Sem maldade, levanta a sua mão, mano. O bagulho é um processo demorado, mas tem que ser justo. Ah, levanta a mão. Vem! Eu sei te contar. DJ Adri! Cara é fraco, ele não me detona. Vila de boa, você vai pra agora. Amigão, dope com nós já não funciona. Amigão, você não virou merenda. Essa daqui você não entenda. Você não tocou com o lindo. Prazer, eu me apresento uma lenda. Na verdade, você não é lenda, porque não trabalha com a improvisação. A lenda de verdade é o sua bota. E todas as lendas já estão no caixão. Deixa que a rola eu te mato. Cê tá ligado que eu corto suas asas. As lendas estão no caixão. O pela saco, eu corto a casa. A lenda na casa, eu passo com o rap que embrasa. Cê sabe que eu subo no palco, já falei que pega na graça. Um salve pro sabota, eu vou rimar no beat 960 com a levada de Tahiti. Traição é traição, romance é romance, a mãe é a mãe, speed flow não é punch. Aí, quem começa a brincadeira? A JS Fortes, quem começa? Quem quer batalhar com a burrosa, grita o quê? Joga sua mão pra cima, Zona Leste, eu vou atuar! Vem geral com nós, camarote, que também! Vem geral! Vem Bota pra acelerar, empolou! Empolou!
não é bobolô. Bota esse cara, sou inquestionável. Time pilado e eu tô no passinho. Matando você tá muito favorável. Tá tranquilo e favorável. Só que você não tem nada, hein? Agora tá desfavorável. Vai dizer que eu tô no beat, eu bate. Esse cara aqui não é marquinho, pra mim não é favorito. Tá tranquilo e favorável. Com essa tua cara de marquinho. Speed fome é punch, não só a poesia. Speed fome é punch, cê trava a hipocrisia. Tu pega a sua visão, eu sigo na moral. Eu sou um mortal com beat, corto o igual com o Guilau. O Guilau é o caralho, rima não transmite. Você é Mortal Kombat, sou imortal com beat. Cê sabe, mano, que eu faço rima, respeito. Me chame de Guilau, tô com os pés no peito. Sou Mortal Kombat, cê vai virar meu fã. Cê sabe, meu parceiro, escuto de Javan. O verso do Fatality, cê vai virar meu fã. Hoje cê vai apanhar pro coro e pro Shalkan. Na verdade, meu parceiro, você não entendeu, não é eficiente. Esse cara é muito fraco, já deu pra ver que o freestyle dele é deprimente. Falou que é o Kung Lao, vamos proceder. Vários Kung Lao passar chapéu no trem e ninguém vê. Pesado, pesado! Caralho! Batalha cabulosa, hein? Escutada, vamos lá. Prodigy, mano. Aê, família, muito barulho para quem gostou das rimas de AJS Fortes! Diferentemente, barulho para do rap Marinote! Marinote do rap para a próxima fase!